Olá, mãe em serviços. Acolhe-me cá de milhos deles. Tua paz onda por todas as fofos, Bernardo. Bruna, e qua achas qua o Bernardo. Moridaria em teti. Bru, e achu e qua ele mudaria em mim. Irá não ser tão calma. A cada dia qua passa tenu a critiza qua escolhi es passasso certas para amor. Bernardo e chegar a sala e a dizer. Boeing 35 promotor e o decolar da embarcada da medida com destino e tribaro. Durante o voo pode existir. Fruto de ventos da hélice mas a meteorologia de chegada e doa siva com sensação de andar nas menus. Disfrutem da vigam. Por favor, support e subscribe.